Olá, gente, tudo bem? Começando mais um vídeo aqui no nosso canal Recanto do Sabiá. E nós estamos aqui em Porangaba, na cidade verde do interior paulista. Eu sou a Graciela Santos e é com muita alegria que começo mais esse vídeo. Agora é bem cedinho, nosso dia começa cedo. A gente levanta antes das 6 horas da manhã para a gente estar fazendo as coisas aqui na chácara e também a gente deita cedo. Acho que todo mundo que mora em chácara, em sítio, faz isso. E engraçado que quando a gente está para cá, a gente não se preocupa em assistir televisão, nada. Então a nossa vida é isso aqui, ó. Quando a gente está aqui na chácara. E acabou nossas férias, né? E nós vamos estar retornando para nossa casa da cidade. E como eu falei para vocês, não deu para a gente trabalhar, não deu para a gente fazer muita coisa. A gente descansou bastante, na verdade. E vai ser bom porque a gente volta com nossas baterias recarregadas, né? Porque esse ano eu tenho bastante projetos para esse ano, projeto de trabalhar, projetos de estudo, então a gente tem que estar com a cabeça bem assim, tem que estar bem descansado e com bastante energia para a gente começar esse ano com bastante garra, né? Hoje eu quero colocar a minha algueira em cima da caixa ninho, das abelhas. Porque já tá no ponto de colocar, elas já tomaram conta do ninho totalmente, inclusive nos cachilhos, já tá formando mel, então tá na hora de colocar a nossa melgueira, né? Então eu vou esperar o sol sair para a gente estar colocando a nossa melgueira e tá fazendo toda a preparação, porque para a gente mexer com a abelha a gente tem que estar preparado, né? Eu tenho roupa, eu tenho tudo aqui, então vai ser bem tranquilo. E eu queria convidar vocês a estar ficando comigo até o final desse vídeo. Tô colocando a minha roupa já. Deixa eu mostrar para vocês aqui o equipamento que eu tenho. Esse é o equipamento para fazer fumaça. Mas hoje eu não vou estar usando esse equipamento, eu apenas vou estar colocando a caixa. Essa aqui é a caixa que eu vou estar colocando em cima da nossa caixa ninho, a melgueira. Ela está parcialmente com cera violada aqui nos cachilhos. Tem pouca cera violada, então a gente aproveitou o máximo que a gente tinha. Mas como já tá com enxame, então não tem tanta necessidade de ter a cera violada. Quando o assunto é segurança, a gente tem que colocar todos os equipamentos para garantir total segurança, né? Afinal de contas, nós estamos mexendo com abelhas de ferrão. Vamos lá agora colocar a nossa melgueira. Parar agora para tirar a tampa daqui da nossa caixa ninho. Como vocês podem ver, tem bastante abelhas aqui e já está formando já a mel. Agora eu vou estar colocando aqui a melgueira para elas estarem subindo para cima e começar a produção de mel aqui na chácara. Olha quanta fartura de abelhas! Deu tudo certo. Logo, logo nós vamos ter a nossa produção de mel aqui na chácara. E daqui para frente é só aumentar a nossa produção de mel. Essa daqui é a Sônia. Olha como ela é linda. Ela é uma galinha da raça sedosa japonesa. E hoje eu vou estar soltando ela porque ela estava no viveiro. E ela é uma galinha muito assustada, né, Sônia? Só que a gente não gosta de que eles fiquem presos, né? Então a gente vai estar soltando ela hoje aqui na chácara. E olha como ela é bonitinha. Ela tem esse topetinho aqui que é uma graça. E essa galinha sedosa, ela tem
Como vocês podem ver, ó, os pés dela são pretos, o bico dela também é preto, e inclusive os ossos da galinha sedosa é preto também. Uma pena do nosso Romeu. E olha que coisa mais linda que ela é. Né, Sônia? Você vai ser solta agora, menina. E eles são super dóceis, eles gostam de ficar próximo da casa. E são umas galinhas resistentes, tanto quanto as outras. E todo mundo falava no início que tinha essa raça, que era uma galinha que qualquer coisinha ficava gripado, que qualquer coisinha ela morria. Não, não é. Elas são galinhas resistentes, tanto quanto as outras. E são galinhas ornamentais. E elas são assim. Muito fofas. Olha que linda. Soltar ela agora? Eu vou soltar ela aqui porque o Fred está ali próximo. Vai lá, Sônia. Olha aí a Sônia. Eu quero que ela vá perto do Fred. Tá aqui embaixo dessa moita, justamente porque ela tá bem assustada. Ela é uma galinha assustada. Daqui a pouco ela se familiariza aqui com os outros animais, né? A nossa intenção é que ela fique no grupinho do Fred e da Vilma. Vamos abastecer todos os comedouros das galinhas. E choveu novamente, mas só foi o tempo da gente arrumar as coisas aqui, conseguir colocar a melgueira que botou chover. Então vamos abastecer os comedouros. Esses dias que a gente ficou aqui não precisava abastecer, porque a gente alimentava todo dia cedo os animais, mas como a gente agora vai estar tá voltando para lá, então a gente tem que abastecer todos os comedouros. A água ele já trocou já cedo. Agora vamos abastecer os outros. Agora vamos abastecer os outros comedouros. Tem água ainda? Oi? Tem água ainda? Enquanto a gente está abastecendo aqui, a Melissa está aqui, ó, chocando ainda. Deixa eu mostrar para vocês. Olha aí a Melissa. Ela tá firme, forte, chocando. E logo, logo nós vamos ter os gansinhos aqui na chácara, né, Melissa? Vou deixar ela aí, porque ela fica incomodada quando a gente está próximo daqui do ninho dela. Como vocês podem ver, tem comedouros espalhados por toda a chácara. Então eles não faltam alimentos para eles.
Agora chegou a do almoço, já preparei o arrozinho dele já. Esse aqui é um arroz que eu faço especialmente para ele, sem óleo, sem sal. Tá, peru. Tá, peru. Olha aí os peru, o Sasuke, o trio Padre Zé Patinho, a Margarida. Ali embaixo tá o Hit também com a esposa dele. Todo mundo comendo arrozinho. Só que era. Como que era? Toma, Grineu. Vem comer, Tony. Tony não quer comer agora. Vou deixar ali o arrozinho dele. Olha aí como tá a Julieta com os pavõezinhos. Tão grande já. Olha que gracinha. Com o penachinho na cabeça, tá começando a sair. E eles adoram arroz. Tem uma coisa que eles gostam de comer é arroz. Olha que coisa mais linda. Isso é uma coisa que me deixa feliz, é eu poder dar alguma coisa que eu sei que meus bichinhos gostam e eu sei que eles adoram arroz. E esse é um dos momentos que eu mais gosto de fazer, o momento de alimentar eles. A gente vê que eles ficam felizes. Vou deixar agora a Julieta comendo aqui. E aqui tem sido assim durante esses dias, né? Na parte da manhã dá aquele solzinho, aí à tarde dá aquela pancada de chuva e depois vem o sol novamente. É, pelo menos falta d'água a gente não vai ter, nessas frutíferas estão maravilhosas, bem verdinhas, super carregadas. Nosso pé de siriguela, ó, provavelmente por esses dias vamos colher siriguela aqui também, aqui na chácara. Então é assim, essas férias a gente aproveitou para descansar, a gente não conseguiu trabalhar. Faz tempo que eu não fico tanto tempo relaxada que nem a gente ficou aqui, né? Depois de relaxar bastante. E assim à tarde a gente deitava e dormia com o som da chuva, então foram dias maravilhosos aqui. E agora a gente volta, né, para nossa rotina da cidade. E eu quero torcer para que esse ano seja um ano de bastante trabalho, um ano de bastante realizações. Eu tenho bastante ideias de trabalhos, né, para mim estar colocando em prática esse ano. E eu vou ficando por aqui. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu gostaria de agradecer a todos vocês que chegaram até aqui comigo, a todos vocês que me acompanham desde o início, a vocês que chegaram recentemente aqui no nosso canal, sejam bem-vindos. Meu coração enche de alegria em estar fazendo esses vídeos aqui para vocês, todas as semanas. Eu me sinto muito próxima de cada um. E esse tempo
que eu levo fazendo vídeo aqui, eu faço com muito amor e carinho para vocês. E eu queria aproveitar e pedir para vocês estarem me seguindo lá no Instagram também. É o arroba Graciela Santos com 3S. Lá eu vou estar colocando todos os dias vídeos, stories. Vou colocar vídeo no feed também. Esse ano eu tenho bastante projetos para estar colocando em prática. E no Instagram eu vou estar colocando diariamente um pouco da minha vida, um pouco do meu trabalho. Que esse ano vai ser um ano de trabalho. Vou ter bastante trabalho. Em nome de Jesus. Então, eu queria pedir para vocês estarem me acompanhando lá. E eu queria aproveitar e mandar um beijão para alguns dos inscritos. Deixaram o nome e a cidade nos comentários. Eu queria mandar um beijão especial para a Helenilda Costa, de Laranjal, Minas Gerais. Para a Corina, de BH, que sempre está aqui comigo. Um beijão especial para você, Corina. Para o Carlos Arruda, de Itaquera. Muito obrigada por acompanhar aqui o meu trabalho. Eu fico muito feliz, viu, Carlos? Para Leonor Pereira Ferreira, da Freguesia do Ó, um beijo especial para você, viu, Leonor? Muito obrigada pelo carinho. Para Marta Canonenco, de São Paulo, um beijo especial para você, Marta. Muito obrigada por estar aqui comigo sempre, viu? Para Lúcia Afonso, de Franca, um beijo especial para você, viu, Lúcia? Para Maria Aparecida Antônio da Silva Feliciano, de Monte Azul, norte de Minas Gerais, um beijo especial para você, Maria Ângela. Muito obrigada pelo carinho, muito obrigada por estar aqui comigo sempre, viu? Eu queria mandar um beijão especial para Angélica, de Itacoaxetuba. Um beijão especial para você, viu, Angélica? Muito obrigada pelo carinho, muito obrigada por assistir meus vídeos. Eu sou muito grata. Queria mandar um beijão especial para Jo e para o Cláudio, lá de Maré, Rio de Janeiro. Um beijão especial para vocês, viu? Muito obrigada por estarem aqui comigo sempre. Para Maria de Lourdes, de Budas Artes. Um beijão especial para você, Maria de Lourdes. Muito obrigada por estar aqui comigo. Sou muito grata, viu? Queria mandar um beijão especial também para Ana Caetane, lá de Poços de Caldas, Minas Gerais. Um beijão especial para você, viu, Ana? Para Ana Analice, de Lins, São Paulo, também. Um beijão especial para você, Ana. Para Manuela Peças, de Portugal. Um beijão especial para todo o pessoal de Portugal que acompanha aqui o nosso trabalho. Eu fico muito feliz de saber que meus vídeos estão sendo assistidos aí em Portugal, viu? Sou muito grata. Para o Rivanildo, de Guarulhos. Um beijão especial para todo o pessoal de Guarulhos aí que acompanha aqui o nosso trabalho, viu? Pra Creide Rock, de Uberlândia, um beijo especial para você, viu, Creide? Muito obrigada pelo carinho, muito obrigada por estar aqui comigo sempre. Queria mandar um beijão especial para Rosa Gelone, de Puã, também. Um beijão especial para você, viu, Rosa? Muito obrigada pelo carinho, muito obrigada por estar aqui comigo sempre, viu, minha amiga? Eu sou muito grata. E eu gostaria de mandar um beijão especial para todos vocês que chegaram até aqui comigo. E queria pedir para vocês que ainda não é inscrito aqui no nosso canal, para estar se inscrevendo, me dar aquela força para a gente chegar aos 4 mil seguidores. Nós já estamos próximos disso. Eu ficaria muito feliz se vocês compartilhassem os vídeos com seus familiares, com seus amigos, nas suas redes sociais, para estar crescendo aqui o nosso trabalho, para mim estar divulgando, né, o trabalho que eu faço aqui, e eu faço com muito amor. Muito obrigada e até o próximo vídeo.